queria mais era XJ, mas né? Fazer o que, né? Deu Hilux, esse daqui é Hilux com um carrão. Gosto muito da Hilux. Como um carro muito bom. Mas que é muito difícil de controlar. Estou treinando por esses vazios aqui. Que nesses terrenos que eu fui treinando assim direto. Treinando até aprender a andar demais de Hilux. Muito bom, muito bom. Maria, melhor ir pra casa. Pedir uma XJ mesmo. Pedir uma XJ mesmo ao meu pai. Não é da Hilux não. Pedir pra ele vender a Hilux e tal. Hilux é um carrão, mas né? Ai. Tomara que ele compre. Galera, não ligue por vai aparecer tipo um dente aí em cima, né? Mas não ligue muito bem. Preste atenção no vídeo e vou continuar. Ai, ainda bem. Para mim DSJ. Ai, Deus. Será que ia ser difícil igual era para controlar? Eu tô aprendendo muito. Sempre nos caminhos. Espera aí, galera. Aí voltei aqui, né? Vou ali pro treinamento. Tem uma pista vazia ali. Muito bom, doido. Ainda bem, eu tive uma sorte. Por isso que eu queria uma pista vazia aqui. Esperei, galera, mais uma vez. Aí, voltei. De boas. E vim aqui. O cachorro levanta. Tô levantando. Ai, galera, espera aí mais uma vez. O modo que tá dando uns conflitos aqui, tá? Espera aí, tá? Ai, meu Deus do céu. Vou ter que ir de novo na velocidade. O jogo tá com muito Deus, tá muito rápido. Ai, que medo. Frio. Não. Tô com tanto medo. Sai da pista de tão veloz que tá. Vamos pra cima, pra cima. Tu não consegue levantar, não. Como assim, tio? Como assim, não? Não, peraí, vou puxar dele pra não conseguir levantar. Vou pegar um caminho aqui. Tô conseguindo levantar agora. Belezinha aqui, ó. Só no grau. Mas minhas motos antigas eu também sou. Pronto, aqui vou pegar minha meiota. Eu esqueci, é CB1000, não meiota, né? Mas o rumo da menina. Todo mundo sabe que ela estronda. A mina pira quando eu passo do lado. E é só no grau, ó. Ai, meu Deus, recebes. Só tem um motor aqui.
isso não. Pegou-me isso não. Passa assim, ó. Ixi, conseguiu. Eu ainda estou um pouco caldeiro, mas ainda não. Agora sim eu vou pegar minha Ronald. Ronald. Ai, como é bom. Eu peguei minha Ronald. Ah, meu Deus do céu, eu tô puxando muito. Se eu sair pra fora da pista, eu tô lascado. Olha, frio. Ufa, é melhor eu voltar pra casa. Eu vou voltar pra casa de novo, do eu sair a peixe mais. Ah, não. Galera, não liguei em modo de cerro que eu fiz aqui, mas não tem nada não, né? Mas deixa o like assim mesmo. Se for engraçado também, deixa o like. Ai, tô muito veloz. Ai. Ainda bem que eu tô conseguindo. Eu tô conseguindo colocar mais força. Melhorou, garoador mais. Vai. Agora que eu não boto de novo. Mas tá dando mais pouquinho assim. Ai. Tá doendo minha cabeça ainda. Vou passar um pouco aqui. Sai minha moto aqui dentro da garagem, né? Ai. Vou